7h30. Tá começando a ficar bem frio aqui. Tadá! Bacon. Bacon, bacon, bacon. Bacon, bacon, bacon. Terminar de jantar, vou dormir. Apagar o fogo e vou dormir. Tá muito frio. Bom dia aí, galera. Não sei se vocês conseguem ver que horas são, mas cinco e 23 e tá ventando muito, cara. Levantar, fazer fogo, botar água para esquentar e fazer um café bem quentinho. Tô com fome. Vamos levantar.
tá então, né? A luz aqui, olha como tá amanhecendo, olha lá, eu tô enxergando desse jeito, eu tinha deixado mais claro porque senão vocês não enxergam dentro do abrigo aí, ó. Tirou o zoom. Tá ventando, mas não tá frio. Bora fazer fogo.
Thank you.